Oi família, Nayara Azevedo, oi Chuchus, eu tô passando aqui pra falar pra vocês que o canal oficial do YouTube é youtube.com/NayaraAzevedoOficial. Bora se inscrever lá e conferir todas as novidades. Ah, tem mais. Quer me encontrar? www.NayaraAzevedo.com.br. Bora conferir. Beijo! Me chamaram de gostosa e eu respondi assim normal. Mamãe passou açúcar em mim.